all warfare is based on deception. For years, the West's hypocrisy has made the world a battlefield. Brothers and sons spill their own blood. But this seat cuts both ways. Russian authorities claim the attack was orchestrated by an American CIA operative named Joseph Allen. The bigger the lie, the more likely people will believe it. And when a nation cries for vengeance, the lie spreads like a wildfire. I'm looking at fighter jets over I-95. The fire builds, devouring everything in its path. This is a deliberate act of war against the United States. Our enemies believe that they alone dictate the course of history. And all it takes is the will of a single man. Fala aí, galerinha do YouTube, tudo bem? Léo aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E aí, gente, vocês já estão vendo aí na tela Call of Duty MW3 e... What the fuck? Bom, galera, MW3 é um jogo que, tipo, ninguém gosta muito. E eu vou trazendo aqui pra vocês um pouco da demo. Mas eu acho que aqui tá bom a configuração, a tela tá bom assim. Pera aí. Deixa eu arrumar aqui direitinho pra não ter problema, né? Porque vocês já viram depois como é que fica o vídeo. Vamos arrumar direitinho aqui, beleza. Aqui é a mesma coisa, a gente já arruma aqui. Mas, galera... Cara, MW3 não tem nem o que dizer. Muita gente odiou o jogo, porque o jogo realmente, o multiplayer dele tava bem bugadinho, bem ruim. Beleza, então vamos lá para um new game aqui. Vamos lá, recruit mesmo. Eu não sou apegado à história do jogo, então que se foda. Eu só quero jogar mesmo pra estar mostrando pra vocês um pouco do game. Eu acho que vai dar um vídeo de uns mais ou menos 20 minutos. Então, se você tiver a fim de assistir um pouco, pega lá um lanchinho, pega qualquer coisa aí, um refri, uma coca, pelo menos pra gente se divertir. Eu não vou deixar passar essas coisas porque eu não tô afim. Galera, outra coisa, eu jogo mal pra caralho no MW3, ainda mais no Xbox. Qualquer, no PC eu já sou ruim pra caralho, mas agora tu imagina no Xbox. Mas vamos lá, vamos ver no que vai dar essa bagaça aqui. Imagina, tem que jogar com o analógico. Imagina a merda que vai dar isso. Pô, pelo menos a arma aqui é boa. Eu já joguei, já terminei essa missão aqui no modo... Assim, quando eu não tava gravando. E, tipo, demorei 18 minutos, 19 minutos mais ou menos. Então vamos ver o que, que eu consigo fazer. Eu não me lembro mais que botão que atira, que botão que faz o quê. Mas foda-se também, não interessa. Vamos ver o que, que a gente consegue fazer. O jogo em si, ele é bem bonito assim, galera. Não dá pra falar nada. É bem bonitinho assim. Vamos lá colocar, vamos lá. Pra caminhar aqui, é normal, pra frente, eu acho pelo menos. Não, sei lá o que vai dar. Uou, vamos correndo. Tá, é o que eu me lembro. Granada! Granada! Aqui, vamos lá. Nossa senhora. Nossa senhora. Tá, lembrando aqui, o meu botão tipo L2, sei lá que bosta aqui, é o botão, opa. Opa, esse daqui é companheiro? Não, esse daqui não é companheiro. Não é companheiro, não é companheiro. Cara, isso daqui é muito louco, porque tipo, eu não tô acostumado com isso daqui nem um pouco. Vai, mata tudo. Eu acho que eu já matei um aqui. Matei um, matei outro. Mata todo mundo. Eu não matei, caralho. Eu não matei, não dá pra trocar de arma. Aqui é, aqui que eu me refiro. O negócio é o lança-granada, caralho. Bem tri, vamos matar esse daqui na forca mesmo. Mas galera, não tenho o que comentar disso daqui, porque tipo, é muito frenético o jogo de FPS, até porque eu sou ruim pra caralho. Então não tem como eu dar uma atenção pra gameplay. Vai a granada e flex e qualquer outra coisa, flag, sei lá, foda-se. Eu não sei o que eu tô falando já, mas eu sei que eu tô atirando, só no Rapid Fire aqui. Deixa eu recarregar de novo bem na manhinha aqui. Opa, não vai não, opa. Daqui a pouco a gente troca de arma, porque essa daqui já tá me enchendo o saco. Deixa eu recarregar aqui. Dá pra ir? Vamos indo, Léo. Vamos indo. Vai, essa daqui. Ó, aqui. Pera. garoto. Tipo isso que é Exterminador do Futuro, hein? Tipo, só que não. Mas foda-se. Aqui, bem interessante. Vamos ver, acho que dá pra trocar aqui. Vamos ver. Tinha uma opção que eu podia trocar de mira. Pera aí.
pera, eu vou pegar essa arminha aqui. Ô, oh, garoto, deixa eu recarregar aqui. Ah, eu aperto pra recarregar. Aqui, AK-47, AK-47. Ô, oh, caralho, vamos, vem. Põe a cara, põe a cara. Cara, AK-47 é forte demais, cara. Depois eu pego o bacilei. Ô, oh, volta cá. Nossa, eu dei tiro pra caralho nele e não matei. Cadê tu? Cadê tu? Na pera, deixa eu pegar minha arma que eu tava... Ou essa daqui é melhor. Eu gosto da AK, porque ela, tipo, o movimento que ela faz quando tu tá atirando com ela é muito bom, cara. Tipo, ô, oh, ah, volta. Uou, garoto, morre. Ô, oh, caralho, não, tem que não. Ah, aqueles ali são amigos? Ah, beleza, são amigos, vamos indo lá. Beleza, são amigos. Já me facilita. Aqui a gente já pega esse negócio aqui e já, já começa a atirar aqui. Já começa a matar todo mundo. Cara, eu vou pegar uma granadeira aqui, que se foda. Vou atirar com a M1 aqui. Foda-se o mundo. A gente só sai atirando. Oh, joga lá pra deixar todo mundo cego. E a gente sai atirando, meu garoto. Daqui a pouco eu pego a minha cara. Morre, caralho. Morreu, menos mal. Opa, aqui não, já tava na mira. Beleza, vamos indo aqui. Vamos jogar uma granadinha ali. Cozinhou granada. Cara, o que eu vou dizer? Tá bacana o jogo, não tá dos melhores. Mas o que eu vou dizer, né? Vai, corre. O que eu vou dizer, galera? Tipo, não dá pra reclamar também. A versão demo aqui. Mas tá legalzinha. Pera, deixa eu trocar de arma aqui. Eu quero a AK-47. AK-47 é o poder. Não tenho o que dizer. Deixa eu recarregar aqui. Vamos subindo aqui junto com os meus companheiros. Como eu disse pra vocês, eu não entendo da história do game. Então que se foda. Foda-se a história. Vai. Opa. Opa, caralho. Opa. Vai. Põe a arma, põe a mira. Oh, segura o recolhe. Beleza. Recarrega, Léo. Beleza. Follow. Vamos seguir ele aqui então. Qual é que é o botão que corre? Eu não me lembro qual é que é o botão que corre agora. Bah, ai, eu queria pegar uma espaz, cara. Bah, espaz deve ser foda demais. Vamos atirar. Ah, lá em cima tá o carinha. Opa, acho que eu matei ele, spa. Sei lá se eu matei ou não. Bah, o bom que pelo menos vai dar pra colocar bastante efeito nessas imagens aqui. Segura a granadinha e joga lá. Se tiver alguém, opa, acho que eu te matei, hein. Beleza, dá pra passar aqui? Dá? Será que dá ou não dá? Cadê o cara? Ah, eu tenho que dar pra seguir ele. Ô, pula. Beleza, recarrega, Léo. Aqui, recarregou, vamos lá. Opa. Mata. Tira. Ah, lá tem outro. Opa, eu acho que eu varei o cara ali, hein. Deixa eu trocar de arma aqui, pegar uma granadeira do capeta. Opa. Desculpa, tio. Onde é que tá o cara? Ah, ali embaixo tem os caras. Ê, mundão, velho. Cara, eu sou horrível jogando FPS. Cara, eu queria... Opa, por que eu tô no banheiro? Queria saber pelo menos em qual botão que corre aqui. Ah, AK-47. Vamos pegar esse modelinho aqui, com esse negócio que a gente já carrega. E vamos indo lá. Ah, eu não me lembro qual é que é o botão que corre aqui. Cadê? Aqui, opa, já tava indo pro lugar errado. Aqui, vamos descendo, vamos seguindo o carinha aqui. Ah, vamos indo lá, Léo. Vamos indo. Vamos fazer a volta. Quer? Fala, aqui eu tô vendo que a porra vai ficar séria. A gente já vem com a mira prontinha aqui. Oh, matei. Delícia, hein? Que delícia. Vamos indo aqui, vamos ver a arma. Ah, os caras tinham AK-47, eu gosto dessa AK aqui. Porque ela, tipo, ela não tem aqueles attachments loucos lá. Então vamos indo bem de boa aqui, eu tô com bastante munição. Vai dar pra comer o cu de... Ai, caralho, minha voz travou, mas foda-se também, não tem importância. Vamos aqui. Opa. Opa, tô matando todo mundo. Ah, lá tem o carinha. Ô, meu garoto, cadê? Aqui, daqui a pouco aparecem muitos caras. Eles vão vir lá da porta. Pera, não vem ninguém, vamos ficar aqui na moita. Eles estão vindo, cadê eles? Tá, eu vou descer aqui embaixo, eu sei que eles estão vindo. Lá, ô, vai, joga, mata todo mundo. Mata. Aqui, ó, só no rapid fire, galera. Ó, se liga. Uou. É like a boss esse negócio. Agora aqui, ó, flash. Segura, joga. E ele vai bater e vai voltar. Segura, galera. Uhul.
Tipo, isso daqui não tenho que comentar, porque, tipo, eu tenho que me concentrar aqui e tenho que gravar também. Então, foda-se. Foda-se tudo, foda-se. Vamos tentar matar todo mundo aqui. Deixa eu trocar de arma um pouco. Uou! Recarregar um pouco aqui, galera. E é o seguinte, deixa eu pegar a granadeira aqui. Pera, cadê o cara? Não tem ninguém pra mim jogar uma... Ah, lá. Uou! Pera, deixa eu trocar de arma agora. Recarrega. Recarrega, recarregou. Aqui a gente vem pro meio do conflito assim mesmo, bem na covardia. Bem na covardia, não, só não morre, Léo. Só não morre, só não morre. Só não pode morrer, que daí tu já viu. Se tu morrer o vídeo vai ficar tipo, tu já é noob pra caralho. E aí se tu morre aqui, tu já viu o que que vai dar, né. O cara vai dizer, oh, noobizão, noobizão, noobizão. Mas tipo, oi, fight your way to stock change. Tá bom então, ali tem mais um, tem que matar aquele ali. Não, aquele ali é meu colega. Aqui, ó, AK com Red Dot. É, esse daqui é o poder. Se liga, só se liga na AK com Red Dot, que isso daqui é o poder, cara. Isso daqui é o poder, ali já tá... Oh! Não, tu achou que tu ia se criar aqui comigo? Aí sim, né, tio? Aí tu achou que tu... Ah, não. Pera, aqui, ó, aqui tá o poder. Nossa senhora. Nossa senhora. Nossa senhora, caralho. Isso daqui é forte demais. É forte demais essa AK, velho. Opa, peguei lá no olho, deu no olho do cara. Opa, eu vou te tirar desse buraco. Sai, Léo, sai, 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 sai. Recarrega, recarrega. Aqui, vamos pegar aqui, joga lá. Beleza, deixou os caras. Opa, não quero, não, team kill não. Team kill não, opa. Aqui, matei, matei, matei. Matei ou não matei? Tá, agora, acho que agora eu matei, hein. Caralho, minha voz tá falhando demais hoje. Pegar eles na corrida, pegar eles na corrida. Opa, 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 opa. Pega aquele ali, Léo. Opa, pera, deixa eu carregar aqui direitinho. Ah, não, pera, eu vou ter que pegar uma com silenciador. Com silenciador é outro nível, cara. A K-47 com silenciador é bruto demais. É bruto demais, cara, é bruto demais. E interessante que como eu tô jogando aqui no Xbox, a vibração que dá, a diferença de uma silenciada pra uma não silenciada, cara, é muito diferente. Parece que uma... Tipo, se você tem uma não silenciada, parece que ela, tipo, ela puxa bem mais, ela vibra bem mais. Diferentemente de uma que tem silenciador, que tipo, ela é muito mais quietinha, assim, não vibra tanto. Oh, matei o cara. Matei, dá pra ir aqui? Vamos indo. Tá, eu só preciso de outra arma, deixa eu pegar essa daqui. Beleza, eu tô com duas, então. Duas AK, não sei que merda que vai dar. Ô, caralho. Ah, é? Tu quer atirar? Segura esse, então. Segura, segura esse bujão. Opa, eu te tirei ali da força, seu jumento. Te tirei da força ali. Pera, eu tenho que chegar aqui e atirando. Opa, desculpa, eu já ia dar um team kill aqui. Mas não é interessante. Opa, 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 opa. Descarreguei a AK, descarreguei. Descarreguei, vamos jogar uma granadinha aleatória. Ô, o cara tá aqui do meu lado, caralho. Opa, quem é que me atirou aqui? Tá, eu tenho que buscar cobertura, vamos lá, vamos lá. Eu ainda não sei quem é que atirou em mim, mas foda-se. Opa, eu tô atirando aqui. Morre, caralho, morre. Eu acho que tipo, eu tô tentando matar. Se eu tô conseguindo, já não sei, mas eu tô... Tô tentando matar todo mundo, vamos lá. 13 minutos de vídeo já, caralho. Os caras vão ficar loucos comigo. Espero que todo mundo assista esse vídeo aqui, porque, tipo, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Se todo mundo assistir, já é bom. Se você já assistiu até agora, parabéns e obrigado. Vamos descarregar essa AK aqui, que o barulho dela é muito lindo, cara. É muito bom o barulho da AK silenciada. Opa, matei, né, tipo, essa foi boa pra caralho. Vamos recarregar aqui. Eu acho que nem precisaria, mas eu vou tirar o cara. Opa, caralho, pode atirar em mim. Eu tô descarregando tudo aqui, vamos lá. Ai, granadeira não quero, granadeira não quero, granadeira. Opa, sai atirando. Beleza, Léo, faz a voltinha aqui, faz a volta. Vamos lá. Eu não me lembro como é que corre agora nessa jossa. Pera, eu já vou me lembrar como é que corre. Aqui? Não, aqui atira, aqui mira. Vamos subindo. O que corre a gente vê depois. Como é que corre? Será que é o A aqui que corre? Isso, acho que A. Não, A pula. Beleza, aqui vai dar, aqui vai a putaria, vai comer solta. Aqui a putaria come solta. Então, a gente pega, cozinha a granadinha, joga ali. Já sai do tiro, tô caguejando aqui já. Beleza? Vamos indo aqui, a gente tem duas AK fazem a festa pra caralho aqui. Isso eu já posso dizer pra vocês. Nesse daqui é companheiro. Eu quero pegar uns carinha bem na moita aqui. Uou, descarreguei aqui, tio. Vê se eu tô lá na esquina, aqui no meio. Beleza, jogar ali no meio, assim, só pra
provocar um vucu-vucu, né? Vamos jogar aqui e vamos indo bem na moita aqui, galera, pra que a gente vê se eu consigo fazer alguma coisa. Opa, eu perdi aqui, joga lá e vamos atirando, nossa, nem eu não sei o que eu tô atirando aqui mais, mas foda-se. Opa, agora eu matei, agora esse eu matei bonito, esse eu matei bonito também, não, tu não vai escapar. Opa, não escapou, tu eu vou te matar também, só do Rapid Fire, beleza. Tô louco demais, cara. Tipo, e tu jogar aqui no Xbox, tipo, é muito estranho. Porque, tipo, tu não tem o mouse. E o mouse te facilita bastante na hora de você tá mirando e tal. Mas é bem interessante essa questão, tipo, de jogar no Xbox. Tem uma sensação nova. Põe a cabeça ali. Põe. Opa! Opa, meu garoto. Cara, a gente pode fugir daqui? Dá pra fugir? Só não me lembro como é que corre nessa bagaça aqui, mas foda-se. Oh! Não. Não, tio. Não, tio. Opa, opa, valeu, companheiro. Vamos subir aqui, vamos subir. Já tá tranquilo, tá tranquilo. Aqui a gente pula, pula. Ai, que vocês querem me pegar, né? Olha só o que eu vou fazer com vocês. Ô, caralho. Pega outra arma. Opa. Beleza, Léo. Se escapou bonito. Vamos subindo. Vai, corre. Corre, tio! Vamos, Léo. Já estamos com 16 minutos de vídeo, sei lá, 15 minutos. Sobe, Léo. Sobe que agora, pô, vai ficar sério. Eu tô vendo tudo. Ai, tem um helicóptero. Dá, e lá em cima os carinha. Vai. Aqui foda-se todo mundo. Foda-se o palhaço, foda-se o cu do palhaço, foda-se todo mundo. Vamos matar todo mundo. Ai, sai, Léo. Opa, sai. Oh, matei o carinha. Recarrega, Léo. Isso, fica agachadinho. Deixa ele botar a cara, ali, ó. Ah, esse daí é companheiro. Vamos dar cobertura aqui. Vamos pegar a silenciada aqui. E daí a gente já vê o estrago que a gente faz. Vamos pegar e vamos jogar uma lá em cima. Isso, Léo. Tem que ter companheirismo. Companheirismo aí, time. Opa, pula, Léo. Pula, tá viajando aí. Vamos lá, Léo. Vamos lá. Vamos subir aqui porque os carinhas já estão. Opa, uma rotinha aqui. Já estão prontos pra atacar a gente. Então a gente já veio aqui, já chega atirando geral. Já chega matando todo mundo. Beleza. Aquele ali a gente vai ter que matar também. Oh, não, sai. Opa, caralho. Opa, se levanta. Opa, matei. Deixa eu recarregar. Recarrega, Léo. Recarrega. Oi, dá tiro no meio da cara. Tiro no meio da cara. Sai, Léo. Sai que a granada tá comendo solto. Oi, não, tio. Não é tão simples assim. Agora a gente pega, joga aqui, cozinha um pouco, joga lá. E aqui só espera o Bluft. Beleza, vamos recarregar aqui. A gente recarrega. E o interessante é que a última missão aqui, a gente entra dentro de um helicóptero, galera. E essa parte aqui é muito boa. Então aqui a gente aperta X e agora corre, negada. Corre, negada. Uou, galera. Beleza, vamos indo aqui. Eu acho que deu certo, vai cair uma torre do capeta. Sai, torre. Só não quero cair, recarrega, Léo. Beleza, recarregou, e agora vem um helicóptero. Eu sei que vem um helicóptero, cadê o helicóptero? Ah, lá em cima tem uns carinhas. Pera, lá em cima tem uns carinhas. Eles já vão botar a fuça lá. Então se liga. Pera, deixa eu pegar essa daqui. Ó, botaram a cara lá. E aqui a gente dá tiro. Vamos dar uns tiros bem marotinho lá. Tentar derrubar. Pera, eu sei que vem um helicóptero pra gente aí. Ah, claro, agora que eu me liguei. Eu tenho o Predator Missile aqui pra usar. Então vamos lá. Abriu o Predator aqui. Oi, galera. Ai. Matei um. Mata dois. Opa, matei. Pegou assim sem querer, né, tio? Vamos lá. Outro Predator. Desce, Léo. Desce. Eu destruí o helicóptero. Deixa eu matar o carinha aqui. Opa, mata. Opa, galera. Estamos matando todo mundo aqui. Aquele dali é o nosso. Esse dali é o nosso helicóptero. Então vamos lá, galera. Vamos lá, todo mundo. Oh, beleza, entramos no helicóptero aqui. Agora tu segura essa bagaça. Só te digo isso, agora tu só segura.
Só segura, segura essa bagaça aqui, que agora tu vai ver o que é bom pra tosse, galera. Só se liga. Dá pra fazer a limpa aqui. Não, já vai morrer. O que foi? Daqui a pouco, vamos lá, vamos jogando isso daqui, tipo, você já deve estar louco. Já passou de 20 minutos, mas foda-se, eu vou estar trazendo a demo inteira do jogo. Foda-se, se você... Opa! Essa parte mais emocionante, eu acho que tem que estar derrubando os helicópteros. Vamos, pega, vamos atrás. Opa, apareceu dois aqui, vamos tentar matar, perdi a mira, ah, ele tá vindo aqui, ah, tu tá aqui, morre, acho que morreu, beleza, o outro aqui já vai pro saco também, já vai pro saco, foi pro saco, ainda bem que foi pro saco, né, que não foi pro outro lugar. Tá, tem mais alguém aí, pera aí, vamos derrubar tudo aqui. Aqui, cadê? Tem algum lugar ainda? Pera, daqui a pouco surge alguém aí. Opa, caralho! Opa! Mata tudo, Jesus! Mata! Queima tudo, Jesus! Mata, o cara tá bem louco aqui, gritando. Opa! Mata! Matou? Eu acho que o final aqui é sempre igual, sei lá o que, que vai dar aqui. Mata! Mata, caralho! Mata, cadê ele? Ali tem ele. Aqui, mata. Matei. Só pra dar uns tirinhos aqui pra não perder o custo. Ah, ele já morreu. E ele vai ver a nossa direção agora! Ai, tá vibrando tudo, ai. Where to go? Sai! Ai. Shit! Where to go now? Vou cair. Me suga, eu sou de peixe. Pelo menos tá bem legal. Vamos ver como é que termina aqui. Cadê? Olha a metralhadora, cadê? Ainda tem alguém pra gente matar nessa bosta aqui ainda, por acaso? Não tem ninguém pra gente matar? A Dark Fuel, ok! Está o Rather Steve Dragon Collector Fools, 50%! Ai. E agora? Olha aqui essas explosões, galera. Tá bem bonito. Ainda mais com a ediçãozinha aí, né? De imagem. Fica, ó. Fica coisinha linda. Bom, galera, então eu acho que era isso. Terminou a demo por aqui. Se você gostou, primeiramente, se você assistiu até aqui, né? Deixa seu like aí, deixa seu favorito. Lembrando que se você é novo no canal e gostou desse vídeo, clica aqui embaixo pra estar se inscrevendo, tá certo? Então era isso. Um beijo, um abraço e fui!